Já está. Ok. Eu não ouvi o que diz. Não te confies de mim. Vai lá para outra vez. Vai ver, vai ver. É outro novo programa. Esta não vai ficar melhor que a outra. Está, rec. Vai ter lá, não fica bem. Quem? Olha lá, eu não tenho para uma pessoa especial. Olha, pessoal, é o último. Não, não.